Nosso entrevistado de hoje é um artista do povo brasileiro, o Brasil inteiro conhece, o ator e diretor Milton Gonçalves. Para entrevistá-lo, convidamos aqui a jornalista Ana Davis, que é também integrante do nosso sindicato, o ator e diretor Francisco Milani, presidente do Rio Arte, e o diretor de novelas Walter Miranda Campos. Inicialmente, vamos pedir ao Milton Gonçalves que se apresente, dê aquela apresentação mínima, conte um pouco da sua infância, da sua juventude, onde nasceu, para depois nós iniciarmos, então, as perguntas. Bom, do começo, né? Meu nome é Milton Gonçalves, eu nasci numa cidade chamada Monte Santo, em Minas Gerais. Fui criado em São Paulo, fui aprendiz de várias profissões, das quais eu destaco de farmácia, de alfaiate, doceiro, já fui doceiro, padeiro. Não fale em doceiro por causa do cocado, tá? Fala, se não tem problema. De fábrica de vassoura, olha que loucura. Móveis de vime. Eu trabalhei num lugar que era onde se fazia aquela cordinha que enrola a madeira dos móveis de vime. Enfim, fiz uma série de coisas e fui gráfico. E depois fui um aprendiz do que eu sou até hoje, um aprendiz da arte de representar, de teatro. Moro no Rio de Janeiro, escolhi o Rio de Janeiro para morar. Moro aqui há 20, quase 30 anos. Entre idas e vindas e permanência para todo sempre, quase 30 anos. Sou casado, tenho 3 filhos. Minha mulher é uma mulher fantástica. Aliás, ao meu lado tem um dos cupidos do meu casamento. O conselheiro, um dos conselheiros, é ele. O Milani. E é isso aí, procuro viver da melhor maneira possível. Passei por um processo de politização muito duro, porque não pude estudar quando era mais jovem. Estudar, fazer aquela coisa clássica quando era mais jovem. E procurei, na medida que o tempo ia passando, adquirir um conhecimento cada vez maior. E acho que uma coisa, Porna, que me ajudou, isso para dar a entrada para você que é escritor, a coisa que muito me ajudou, que numa dessas fases de aprendizagem, eu trabalhava numa livraria que você poderia, nos anos 70, classificar como um aparelho, que pertencia a um senhor chamado Guido Del Picchia, isto em São Paulo, na rua Regente Feijó, próximo à Praça da Sé. Milani sabe onde é. E esta livraria ficava a 2 casas comerciais de uma outra família de lutadores, outra família muito bem articulada politicamente, que são os pais do Éder Jofre, a família Zumbano, Valdemar, o Antônio. E até acredito que eu tenha cruzado com o Éder Jofre nesse tempo de garoto. E o que me ajudou muito foi ter a oportunidade de, nas horas de menor frequência na livraria, eu sempre pegava um livrinho para ler. Li bastante. Acredito que a maioria das coisas eu não digeri, mas estão aqui na minha cabeça. Quem sabe um dia elas explodam e eu possa usá-las de maneira conveniente. Sou diretor, ator. É isso aí. Ô Milton, uma pergunta que eu gostaria de fazer a você é uma pergunta que fizemos também com ao Milani, quando ele foi nosso entrevistado. Hoje ele é nosso entrevistador. Como é que você se lembra do seu primeiro contato com o teatro? Quer dizer, antes mesmo de ser ator, quando pela primeira vez você teve contato com o teatro? Bom, eu quando era pequeno, como eu já disse, minha mãe era camponesa, catadora de café, meu pai também camponês, lavrador, e fomos evidentemente para grandes... Fomos não, eles foram me levaram para a grande cidade. Aliás, deixa eu contar só uma coisa curiosa com relação ao meu pai, eu chego à tua pergunta. Em São Paulo existe uma estátua chamada Deixa Que Eu Empurro, fica ali no Ibirapuera. Então, nessa estátua, nesse monumento, aliás, os primeiros são os bandeirantes. Em seguida, vem os índios. E, por último, tem os negros. O meu pai foi o modelo dos negros. O escultor chamava-se Brecheret. Meu pai, segundo minha mãe, disse, era um negrão muito bonito e tal. E parece que nem o cachê eles pagaram do meu pai, né? Mas o teatro...
eu era muito pequeno e minha mãe, né? Tive padrasto, evidentemente, mas mais minha mãe, ela sempre fazia com que me estimulava a ir ao cinema. Então, eu ia muito ao cinema. Isso no tempo que você podia andar criança em São Paulo. Eu me lembro que aos 6, 7, 8 anos, eu ia para o cinema. Todos os domingos eu ia para o cinema. Quando podia, eu ia para o cinema. Andava, tomava meu bonde, meu ônibus, ia para o cinema. E tinha um cinema, o Milano deve ter alcançado em São Paulo, Cine Recreio. Cine Recreio que você entrava uma hora, às 6 horas da tarde, não tinha repetido um filme ainda. Tinha o Complemento Nacional, Primo Carbonari, tinha fita seriado. Um seriado, 2, 3 seriados, o filme secundário, o filme principal, e vai daí para fora, né, os documentários todos. Então ia muito a cinema. Eu não sei quando pintou esse desejo, talvez fosse uma carência até afetiva, talvez um analista explicasse melhor esse desejo de aparecer, esse desejo de ser o mais engraçado e de querer aparecer mais do que os outros. O primeiro contato real com o teatro foi uma peça chamada A Mão do Macaco, que era uma peça inglesa de mistério. Eu era gráfico nessa época, foi na fase anterior a ser ator, e eu fui lá imprimir os meus convitinhos. Estava imprimindo, né? Era impressora minervista. E aí o Leonel Cogan, eu faço questão sempre de homenageá-lo, o Leonel Cogan foi buscar os ingressos. A gente jogava bola no mesmo time de bairro. Macedônia. E aí o Leonel, eu pedi ao Leonel o ingresso para ver aquela coisa que eu não sabia muito bem o que era. Então era um espetáculo no Caetano de Campos, Praça da República. E era essa peça A Mão do Macaco. Eu fui com um amigo meu, inclusive. E entrei naquele teatro do Caetano de Campos e, de repente, eu levei um susto, porque eu jamais imaginei que numa sala com uma cortina, com luz, pudesse acontecer aquilo que estava acontecendo na frente dos meus olhos. E não foi só isso. Foi, de repente, era um outro ambiente, não é? Eram as mulheres que, pelo menos aos meus olhos, eram muito bonitas, né? Que era a plateia, muito cheirosas, né? E olhava para aquelas coisas todas, aquelas pessoas conversando, um alto nível de intelectualidade. E, de repente, espectadoras deixou cair o par de luva dela, e eu fiz absoluta questão de pegar o par de luva dela e entregar nas mãos dela. Esta moça vinha, era uma atriz. E anos depois, teatro amador, eu vim conhecer. Quando o Leonel voltou, e eu sempre fui muito metido, quando o Leonel voltou, ele perguntou: gostou? Gostei e tem mais, sou capaz de fazer. Ele disse: é, digo, sou. Aí, algum tempo depois, que eu não sei precisar, se foram 2 meses, 3, não sei, ele voltou com um convite para eu participar de uma peça. E lá fui eu fazer a peça, ensaiar, que era Revolta dos Brinquedos. E adivinha o que eu vou fazer? O Soldado de Chocolate. Você tinha que idade? Ah, eu devia ter 20, 21. Era um soldado de chocolate. Aí tinha a peça para adulto e a peça para criança. O Negão, que fazia a peça para adulto, que era uma peça do Arthur Azevedo, chamada O Dote, não apareceu. Ou melhor, começou a faltar. Aí o diretor resolveu, ou melhor, era um clube de teatro, o diretor foi lá e falou: você não tem um cara aí para fazer? Lá fui eu com meus 20 anos, 21 anos, que eu fazia meus esportes, era um pouco bem mais magro, né? Mais forte, bração e tal. Fui eu fazer com toda a bizonhice, inexperiência, sem saber absolutamente nada. Lá fui eu fazer um preto velho. Tá sabendo que deve ter sido uma bosta generalizada, uma canastrice das mais vergonhosas, estreada num teatro chamado Teatro Colombo, e eu me lembro de uma figura ilustre que estava na plateia. Gianfrancesco Guarnieri. Foi por aí. Você já, logo nessa primeira experiência, já atuou como profissional, recebendo alguma Não. coisa? Não. Teatro amador. E a primeira experiência profissional? Profissional, semi-profissional, foi no Teatro de Arena de São Paulo. Porque depois daí fui trabalhar com Egídio West, que já morreu, Gledim Marisa, que morreu. Ele me chamou lá, vamos trabalhar comigo, meu? Pô, foi um período muito bom, muito fértil, porque eu fui aprender demais atrás das cortinas, aprender maquinária, aprender luz, aprender os mistérios do teatro. Fui aprender as pancadas de Molière, sabe? Aquelas coisas que não é só bater, aquela mágica. E nesta mesma peça que foi apresentada, eu acabei fazendo a contrarregragem. E era, modéstia à parte, eu aprendi rapidinho. Era eu que fazia tudo. E um dia eu me flagrei com este pé balançando a árvore na janela, não é?
com esta mão aqui, botando um disco que tinha que entrar quando a mulher abria a porta, né? E com essa aqui, uma mão para quebrar o vidro, que era o da peça, tinha uma personagem sinistra que vem do cemitério e tal, né? E que de repente mete a mão na janela. Então, com o pé esquerdo, eu balançava a árvore, com a mão esquerda, eu controlava um picape que era vento. Já imaginou? Vento de disco. Plac, plac. E eu tinha que levantar, porque era uma faixa pequena de ventania. A outra já entrava metralhadora, entrava avião. Então eu tinha que controlar aqui, e a mão aqui, um vidro aqui para eu quebrar quando supostamente o personagem metesse a mão na janela. Plac, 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 exatamente. E quando quebrava o vidro, levantava, né? Geralmente saía. Arranhava o disco. Aí depois dali trabalhava um cara chamado Sérgio Rosa. Nós fizemos muitas peças. Deixa eu contar mais uma experiência que eu acho fantástica, tem que contar isso. O Egídio S. dirigia, a gente passou a fazer teatro no teatro onde depois virou oficina, que era teatro. Meu Deus do céu! Era teatro. Onde depois foi onde virou oficina, depois teatro oficina. Daqui a pouco eu me lembro o nome do teatro. Os donos do teatro era Pérola e Fraga. Fraga era o nome, né? Era um casal. E o Egídio S., nós fomos ali fazer um espetáculo infantil, que era O Príncipe e o Lenhador. E eu te ajudava, né? Continuava aprendendo teatro, lendo e tal. E o rapaz que fazia o rei começou a faltar, o tal de Benjamin. A peça era branca, a princesa loura, de olhos azuis, né? Era um lago azul, o cabelo era louríssima, né? E eu comecei a ensaiar no lugar do Benjamin, porque ele não aparecia para ensaiar, então para não perder o ensaio, lá ia eu com o texto na mão, ou minha filha, e fui fazendo, até que um dia, um grego desses da vila, no teatro, olhou para o Egídio, olhou para mim, chamou o Egídio no canto, e o Egídio me contou depois que ele disse, eu faço ele ficar branco. Com maquiagem, evidentemente. Aí o Egídio disse, Milton, você vai fazer o rei. Eu disse, Egídio, como é que eu vou ser o pai dessa menina? Disse, não, você vai fazer, porque o Tcharatsares da vida aí, ele faz uma maquiagem que você fica branquinho. Então, Egídio, não dá, faz, Milton. Pô, tá te pedindo. Tudo bem, Egídio. Mas vai ficar muito engraçado. Então, meti a roupa era luvas, né? Jabô, uma peruca, né? Uma peruca, né? Luiz XV. Aquele calção com aquela meia, aquela sapatilha. E nesse tempo eu não tinha barriga, né? Então tinha que botar uma barriga de postiça. E eu lá ia eu. No primeiro dia, na estreia, o elenco aceitou numa boa. Não, vai dar certo isso aqui. No primeiro dia, o grego ficou às 4 horas brilhantando a minha cara. Então o olho ficou lá no fundo, porque ele foi passando camadas de Rio Neve. Rio Neve é uma pasta que se usa em teatro. E cada vez mais cinza, porque não ficava branco nem a mão de Deus Padre. Ficava uma estátua, era uma estátua do Aleijadinho, né? Era aquela, sabe aquela cor cinza do Aleijadinho? Era eu. Porcelana. Não, nem cinza, literalmente cinza. Aí aquela peruca e tal, e lá fui eu. Por mais que ele disfarçasse, os traços negroides estão aqui, né? Nariz chato, né? Lábios grandes, etc, etc, bunda grande e tal, o jeito, pô. E a voz, taquara rachada e tal. E estreamos. Nesta plateia estava Guarnieri, Vera Gertel, Oduvaldo Viana Filho e não sei mais quem. E o próprio Sérgio Rosa. Não, o Sérgio Rosa era do elenco, ele fazia o lenhador. E a plateia, tinha vendido e tal. E na marcação eu estava aqui, né, no trono. Aí a princesa era raptada e o feiticeiro entrava aqui, né? Que era o Egídio S., com uma maquiagem fantástica, né, de feiticeiro. Ninguém olhava para ele. Cada vez que a menina dizia, papai, os garotos ficavam olhando para ele. Como papai? Não entendi, porque era uma coisa, era uma coisa estranha. Minha filha, eu tirava o lenço, não podia botar, porque se botasse no olho mesmo, ia embora a maquiagem, né? Minha filha, foi embora, senhor feiticeiro, pelo amor de Deus, devolva minha filha. E o Egídio com uma maquiagem fantástica de teatro kabuki. Aê! Saía fogo para ele, ninguém olhava para ele. Todo mundo olhando, olhando para o rei. E, naturalmente, com o correr do tempo, a maquiagem vai ficando mais leve.
E cada vez que a menina dizia papai, mais estranho ficava. Até que um dia nós fomos a Santo André, que havia uma atividade teatral em Santo André muito grande, né? Nós fomos a Santo André e realmente a maquiagem foi um pó. Pô, vamos assumir, vamos. Então, vira padrasto, não interessa. Vamos embora. Acho que a gente contribuiu para briga, essa briga contra os preconceitos com essa peça. Acho que pelo menos umas 10 crianças deixaram de ter preconceito. Pô, se o Negão é o pai da loura... Realmente a menina era muito loura. Aí, realmente, nesse dia, quando foi só um pó, e para azar nosso, faltou o lenhador, que era o Sérgio Rosa, que tinha 1,90m, forte. Aí, como o espetáculo tinha que ser realizado, porque tinha que guardar verba e tal, aí pegaram o empresário, que não tinha 1,90m, devia ter 1,60m, evidentemente as roupas. O ombro vinha aqui, botar a roupa ali. E eu só me lembro que eu, com aquele pó que caía com o suor, e começou a correr por aqui, de repente eu chorando, e me entra o destemido lenhador que vinha oferecer, resgatar minha filha das mãos do feiticeiro. Entra aquele cara com a roupa, a bota caindo, porque não se ajustava a perninha dele. Era assim, entra aquela coisa, meu rei, o que que eu faço, meu rei? E eu dei todo o texto dele. E aí acabou a temporada, porque realmente... Uma hora eu olhei, tinha um senhor, um rapaz, né? Com três filhos, ou três meninos com ele, não sei se eram filhos. Lá o príncipe, lá o não sei o quê, lá a briga, lá a caverna, lá. E os três olhando no meu olho, assim. Mas olhando no meu olho, não é olhando na minha roupa, não. Olhando no meu olho. E eu olhava pra cá e meu olho olhava neles. E o meu olho olhava neles. Eu digo, tá olhando por quê? Olha pra lá. Fosse americano, diria, I can't believe. I can't believe. E daí pra frente, começou essa paixão pelo teatro e fomos inoculados. E a primeira experiência profissional. Em que ano? Ah, isso foi... Foi 56. Foi no Arena, né? E, não, isso era no teatro em São Paulo. Não. Profissional foi no Arena de São Paulo. Profissional foi no Arena. Então, essa, profissionalmente. Aí o Sérgio Rosa... Arena, como é que foi essa? Porque você falou duas vezes. Que uma vez estava o Guarnieri na plateia, não foi falar contigo nada. Na outra vez estava o Guarnieri, o Vianinha, a Vera Gertio, que mais tarde o Guarnieri e o Vianinha foram formar o grupo de Arena, que foi... Eles eram do Teatro Paulista do Estudante, eles eram. Eles foram para o Teatro de Arena e o Boal, Augusto Boal, estava voltando dos Estados Unidos, foi para a Arena com o Zé Renato, que aliás é bom que se renda uma homenagem ao Zé Renato. O Zé Renato era dono do Teatro de Arena, o Boal voltou e foi para o Teatro de Arena para montar um espetáculo, que era o Ratos de Homens, do Steinbeck. E lá o Sérgio Rosa foi lá também, fez um teste e ia fazer um personagem. E o Boal precisava de um negro para fazer mais um preto velho. Aí eu já estava um pouco mais experiente, né? Já tinha batalhado, tinha dado uma mambembada boa, né? Tinha visto. E a minha primeira experiência... Você ficou muito tempo no Teatro de Arena. Aliás, exatamente, você foi um grupo da maior importância, né? E depois entrou o Jairo Arque Flecha, o próprio... Não, e o Jairo Aves Jovens veio depois. O Lima, e o Lima entrou quando? Bem depois. Então, nesse Teatro de Arena, o Sérgio Rosa me chamou, eu fui lá, fiz um teste com o Boal gostou e tal. Se você vai ficar aqui e tal. E ali, no Teatro de Arena, foi a fase mais fértil. E eu relembro com muita saudade, com muita emoção, esta fase do Teatro de Arena, onde eu aprendi tudo que eu sei. Tudo que eu sei hoje, eu aprendi, nós aprendemos, aliás, uns com os outros, aprendemos naquela fase muito fértil, não tem outra palavra, em que num determinado momento a gente, sem falsa modéstia, se tornou um dos grupos de teatro mais importantes do país. Eu faria uma correção aí. Eu acho que a história do teatro brasileiro se divide em duas. Eu falo isso sem o menor medo, sem a menor sombra de dúvida. Antes do Arena e depois do Arena. Porque até então, o teatro brasileiro, até a maneira de falar dos atores brasileiros, tudo era isso foi com pesquisado. Sotaque, era uma coisa europeia, as peças apresentadas eram, na sua maioria, peças do repertório internacional, do repertório europeu. Quando se apresentava uma peça brasileira,
como Martins Pena, como Arthur Azevedo, se apresentava com as características de uma montagem europeia. Quer dizer, tudo era feito dentro de um modelo que não era nosso, que, ou que não tinha nada a ver com a nossa realidade social. A partir da criação do Grupo de Arena, essa coisa mudou substancialmente, quer dizer, mudou não só na mensagem, mas mudou no conteúdo. Quer dizer, os atores passaram a representar como brasileiros, como pessoas reconhecíveis na rua, não é? A dramaturgia passou por todo um processo de discussão interna no Grupo Arena, onde novas propostas foram colocadas em execução. Enfim, eu acho que não é um dos grupos mais importantes da história do brasileiro. Eu acho que o Teatro de Arena tem que ser reconhecido como o marco real da transformação do teatro brasileiro num teatro autenticamente brasileiro. Quer dizer, primeiro, fica claro a importância do Teatro de Arena, né, na história do teatro brasileiro. Fica claro a importância do Milton Gonçalves como ator nesse período do Teatro de Arena e fica claro a admiração que eu tenho pelo Milton como amigo e como ator, uma das pessoas mais autênticas e mais respeitáveis que eu tive a oportunidade de conhecer e a oportunidade de merecer a amizade. Milton, eu gostaria agora de fazer a pergunta objetivamente. É o seguinte, daquele período do Teatro de Arena, que foi um período de grande discussão a respeito da realidade social brasileira naquele instante, que lições ou que proveitos você tirou, não só como ator de teatro, como profissional de teatro, mas como indivíduo inserido aí, a partir dessa experiência no Teatro de Arena, numa temática sobre a realidade social brasileira? Eu explico o porquê da pergunta. O Teatro de Arena, para mim, Eles Não Usam Black Tie, para mim, foi apenas uma revelação como fenômeno teatral, mas foi também uma revelação como uma revelação de vida. Quer dizer, eu passei a entender melhor um pouco a vida a partir do momento que eu assisti o espetáculo Eles Não Usam Black Tie. Então, essa pergunta que eu queria fazer para o Milton, quer dizer, não só como o Teatro de Arena ajudou no teu desenvolvimento como profissional, mas como aquelas discussões, aquele grupo armado, aquele processo de trabalho, também colaborou ou não colaborou no sentido de uma conscientização maior do indivíduo Milton Gonçalves. O negócio é o seguinte, o Teatro de Arena, vou tentar sintetizar. De repente nós descobrimos no Teatro de Arena, Milena, que a gente não sabia nada. Nós concordamos todos, não sabemos absolutamente nada. Fizemos umas peças de ar, umas pecinhas, fizemos uns espetáculos, discutíamos, ficávamos emitindo algumas opiniões, algumas razoáveis, outras muito ruins. Nós descobrimos que nós não sabíamos absolutamente nada. Acordamos isso. E resolvemos fazer um seminário de dramaturgia, um seminário de interpretação, resolvemos ter aula de filosofia, resolvemos ter aula de dança, resolvemos ter aula de postura, resolvemos ter aula de impostação, resolvemos ter aula de tudo. Então, nós tínhamos um espaço de trabalho e tinha, na parte de cima, praticamente o mesmo tamanho que era um salão onde nós ensaiávamos e guardávamos ao pouco de roupas, porque o Teatro de Arena, a opção Teatro de Arena é também pela economia do Teatro de Arena, que você só levava elementos de cena e você em qualquer cidade, qualquer lugar, você podia fazer na praça, como nós fizemos. Fizemos teatro nesse sentido. Então, nós começamos a ter aulas, nós fizemos seminário de dramaturgia, cada um cometeu a sua peça, todo mundo escreveu a sua peça, todo mundo passou a escrever, a pesquisar, a ler sobre escritor, sobre teóricos, sobre dramaturgia, e evidentemente valeu para nós com a melhor escola que você possa imaginar. Porque foi uma coisa intensiva. Nós vivíamos 24 horas pensando teatro, pensando no homem brasileiro. E como a proposta era discutir a sociedade brasileira, discutir as contradições da sociedade brasileira, obviamente o objeto das nossas preocupações era o homem brasileiro. Então cada um trazia uma contribuição do seu segmento até social. Eu vinha de uma família muito pobre, operário, eu fui operarião mesmo, fui operarião de carregar saco na cabeça e o diabo. Então eu trazia essa experiência que era muito positiva, assim como o Garnieri trazia uma experiência de classe média alta, que era positiva, o Vianinha trazia de teatro dos pais dele, também era positiva, o Flávio Milhaço, que era da minha faixa também, de pobre, o pai do Flávio era barbeiro. O Flávio morava na Vila Mazé, a gente mexe muito, não. Eu morava mais perto da cidade. Não, você que morava mais perto da cidade. Eu disse que não, eu morava mais perto da cidade. Você morava na Vila Mazé.
Então, essas contribuições foram muito importantes no sentido... Chico de Assis, que se incorporou depois ao nosso grupo, era importante no sentido de se discutir. A gente vivia 24 horas discutindo, discutindo uma cena, discutindo a possibilidade. De vez em quando a gente se encontrava, parecia um bando de malucos. De repente alguém propunha um tema e a gente fazia um laboratório ali, porque a gente tinha o espaço, tinha o tempo e principalmente tinha a vontade. Isso só podia resultar numa coisa muito boa. Nós fizemos várias peças, vários espetáculos, em que isto foi trazido, foi usado profundamente. Você fala, por exemplo, do Eles Não Usam Black Tie. O Eles Não Usam Black Tie foi uma peça que o Guarneri escreveu antes do seminário de dramaturgia, e o Guarneri, de repente, nós voltamos de uma temporada em Salvador, pelo Norte e Nordeste, foi uma mambembada das mais brabas. Nós voltamos e, de repente, o que vamos fazer agora? Bom, vamos fazer Eles Não Usam Black Tie. É uma peça que eu escrevia e tal. A dona Romana era a mulher que lavava roupa, porque o Guarneri era carioca. Quer dizer, carioca. Ele é de... Ele foi criado aqui no Rio, embora ele seja italiano mesmo, né? E a gente tinha uma briga com o TBC. Quer dizer, não era uma briga... Não era uma beligerância. Era uma coisa que é filosófica. Uma coisa de oposição. Aliás, eu soube de uma coisa, dizíamos... verdade. Vocês tinham uma coisa que era fundamental, pelo que o Guarneri me contou. Vocês sabiam de antemão uma coisa. Vocês não sabiam... O que queriam. O que queriam, mas sabiam o que não queriam. Sabia. Isso nós sabíamos. Então a gente dizia que eles eram os bombonzinhos lá da Bela Vista, né? E eles diziam que nós éramos palhaços do cirquinho, né? Então a gente foi trabalhando, e havia uma certa convivência, né? Evidentemente, com os grandes medalhões que estão aí, Paulo Tranto, Ana Carreiro, Tchelli, que já faleceu, Valmor, e havia o Raul Cortez, que depois bandeou para a gente um bocadinho e tal, mas não havia essa oposição ferrenha. E a gente aprendeu, Milani, no dia a dia, viajando, andando por esse país, a gente andou muito pelas ligas camponesas, pelo Norte e Nordeste, tanto que algumas das pessoas do grupo, tais como o Nelson Xavier, o próprio Boal e mais algumas pessoas, Chico de Assis, andaram pelo Norte e Nordeste conversando sobre teatro nas ligas, tentando teatralizar as contradições deles. Enfim, a gente foi lá. Eu conheci o Julião há muitos anos atrás, antes desta fase dele agora, e muita gente antes desta fase agora. O Zé Wilke, que hoje é o grande astro nacional, era um menino que a gente cruzou com ele em Pernambuco, não é? Então a gente, evidentemente, com um pouco de possibilidade, acabou aprendendo. E essas coisas resultaram em espetáculos tais como Eles Não Usam Black Tie, Chapetuba Futebol Clube, Marido Mago Mulher Chata, que foi um pouco antes, eu não me lembro pela ordem, resultou em Gente Como a Gente, do Roberto Freire, resultou na Mandrágora, resultou no... A série Arena Conta Zumbi, Arena Conta Tiradentes, Arena Conta não sei mais, não me lembro mais, Castro Alves, resultou numa série de espetáculos, mesmo quando nós viemos para o Rio de Janeiro e que numa fase posterior rachou o grupo, ela teve filhotes que se desdobraram e existe, eu acho que existe hoje a marca Arena. Você pode ver em vários atores a marca Arena, que foi uma colagem, vamos dizer assim, de uma metodologia do Actors Studio, que é uma verdade essa, com a realidade brasileira e com aquela coisa brasileira, de subdesenvolvimento brasileiro. Então, tudo que eu só sei interpretar assim. E como é que é interpretar assim? É você ter um instrumental de análise da sua realidade, que às vezes você não aceita, mas ele está aí para analisar, e uma tentativa de construir este personagem da maneira mais brasileira, sem... Como é que eu posso explicar, meu Deus do céu? Não sei explicar. Às vezes sai bem, às vezes sai mais ou menos, mas essa coisa de você olhar e dizer, não, esse cara... Não é só eu, não. São aqueles daquela fase, quem passou. Você olha e diz, não, esse é um cara brasileiro. Ô, Milton, e foi nessa fase que começou a nascer o Milton Gonçalves, político, que veio dar recentemente no candidato a deputado, no ator que interpreta um candidato a deputado, como você fez na novela Mandala recentemente? Não, nem pensava. Inclusive, essa coisa de ser candidato, é claro que ele só faz uma coisa que quer ou que sente um impulso interior. Essa coisa de ser candidato, eu fui meio empurrado. Então, sabe aquela piada do espermatozoide, né? O manquinho, né? Então, foi um pouco empurrado, um pouco, vamos lá. Mas havia um desejo dentro de mim de colaborar realmente.
Porque você tem a consciência dos problemas. É, havia. Isso a gente aprende com os amigos no dia a dia, em conversa com o Poeta, em conversa com Walter Miranda Campos, que há quanto tempo nós chamaram de Walter Miranda Campos, precisando com Milani. A gente sempre teve uma proximidade que, às vezes, nem sempre o entendimento das coisas se dá através de um diálogo constante e de uma catequização. Não, é o bate-papo, é a visão de vida. Às vezes, uma frase que o Milani usa, o Milani ou outros amigos, que mais ou menos a gente caminha no mesmo sentido, usa e que desperta a gente para alguma coisa. O Milani já me deu vários toques, que eu me toquei, claro, eu não sou burro. Né, toques, que de repente ele tentou razão. Agora, nesse exato momento, a gente estava ali fora conversando, e eu sou um pouco impulsivo demais, ele me deu um toque, e realmente, pô, ele tem razão, a gente tem que ter jogo de cintura. Não adianta você querer tratar as coisas políticas. Deixa eu só falar um negocinho, pô, é o seguinte, o Teatro de Arena acabou tendo um desdobramento, que foi depois os Centros Populares de Cultura, né, da Uni, os CPCs, E a importância do Teatro de Arena é tão grande na história recente desse país que redundou na área cultural naquela grande invasão ou naquele ato absurdo de violência que foi o golpe de 64. E nós estávamos lá na porta. Nós estávamos na porta. Então, isso me autoriza a dizer o seguinte, para encerrar aqui a minha pergunta. Não vá, Milani. Não vou embora. Estou dizendo para encerrar a minha pergunta aqui. A minha participação aqui nessa pergunta. Isso me autoriza a dizer o seguinte, parafraseando o personagem do Guarnieri no filme Eles Não Usam Black Tie, na hora que o personagem do Milton já está morto no caixão depois de uma ação violenta. Ih, foi um belo filme. Aquele personagem está deitado no caixão e tal, e aí o Guarnieri olha para ele, é muito amigo, com lágrimas nos olhos e tal, pega o filho mais novo dele, puxa assim para perto do peito, aperta e diz assim para ele: viu, Chiquinho? Um dia os teus netos ainda vão estudar o Milton Gonçalves na história do Brasil. É, porque é um dos históricos, né? Faz parte desse grupo, começou com esse grupo e tem já o seu nome escrito na história do teatro brasileiro e na história dos movimentos de trabalhadores no movimento de libertação do povo brasileiro. Faz isso não, que você me faz chorar, cara. Falando sério, pô. Faz isso não. Bem, como já falamos, houve uma referência à atividade assim, política do Milton, eu gostaria de perguntar a ele se alguma vez, durante os longos anos de ditadura militar, ele ou algum trabalho dele sofreu repressão, que era muito comum a repressão ao teatro durante a ditadura militar. Bom, houve uma fase no começo deste teatro do Rio de Janeiro, este teatro que está aí, no Rio de Janeiro, ali na Rua Siqueira Campos, que quem inaugurou aquilo fomos nós. Aliás, foi lá onde Miranda viu Eles Não Usam Black Tie. Houve ali uma fase muito dura, já antes, já em 61, meu Deus do céu, 62. Uma fase muito dura, a gente estava fazendo uma peça do Plínio Marcos, era essa. E houve, no próprio Teatro de Arena, houve tentativa, explodiram a bilheteria, botaram uma bomba, uma banana dinamite, explodiu. Houve telefonemas ameaçadores, houve uma fase em que a gente trabalhava assustado e cada um com um porrete adredemente colocado num lugar que só cada um sabia do seu, para poder tentar resistir, porque nessa fase já tinha algumas tentativas de invasões. Foi com Roda Viva, por exemplo. Não, quer dizer que foi numa fase posterior, mas de qualquer maneira, esta semente já vinha de antes. Essa oposição terrível, não é? Já vinha desde a fase de Juscelino, né? Essa coisa de não querer que Juscelino tomasse posse, então alguns grupos se mobilizaram. Esse... Desde 55. Desde Juscelino. Não é? Essa irresistível vontade de uma parte da sociedade de puxar a pistola cada vez que se exatamente, falasse de cultura. Exatamente, cultura. Exemplo de Goebbels, né? Então, a gente teve problemas, por exemplo, com uma peça chamada Revolução na América do Sul, em Recife. Eu me lembro que o vice-governador era Pelópidas da Silveira. Silveira, era. E o governador era o Arraes. Arraes. E o censor disse que a peça não ia. E a plateia do teatro é Princesa Isabel ou... Princesa Isabel. É Princesa Isabel do teatro, né? E a plateia cheia, inclusive o vice-governador e governador em exercício, e o censor disse, não vai, vai, não vai, vai, não vai, vai, não vai, vai, não vai.
O governador desceu, o que está havendo? Aí explicou, chega lá, governador, está acontecendo isso. E o homem disse que não vai, se vai para minha conta. Mas a gente sabia que ia ter problemas com o resto da temporada, né? Que a conta dele era pouco contável, né? É, a gente sabia que ia ter problemas e a gente passou a ter algumas ameaças, né, algumas coisas. Eu fui quando jovem, há uns segredos aí, quando jovem, nessa fase que eu te falei que era um aparelho, eu me dizia mensageiro do partido. E era, efetivamente, né, na Rua da Glória. Eu ainda não era nascido. Ora, Milani, por quem sois? Então, a gente tinha um contato muito estreito e havia uma espécie de doutrinação, ou então de ver. Eu via muito lá na livraria Elo, muito Grabois, Amazonas. Eu era criança, realmente, né? Via aquelas pessoas todas ali. Andei fazendo a gente próprio, entende? E eu estava na Praça da Sé, eu estava em São Paulo, nos idos de 46, já era gente nos idos de 46, quando aumentaram a condução, 46, 47, de 30 centavos para 50 centavos, em que a coisa pegou fogo. Eu estava em 47, no Vale do Anhangabaú, quando os partidos que apoiaram o governador Ademar de Barros a governo do estado, e ele foi eleito. Então esses partidos se reuniram para reclamar as promessas feitas durante a campanha, e fomos todos para o Vale do Anhangabaú, e não só pela minha menoridade, mas pela majestosidade, né? É pelo majestoso que tinha o Vale do Anhangabaú, era o vale realmente dos grandes comícios. Eu vi ali um grande comício que começava na Avenida São João e ia até lá embaixo, na subida da Rua Santo Antônio, onde estava o palanque, o grande palanque montado, e eu já tinha instruções para qualquer eventualidade, como eu deveria agir. E, de repente, aquela multidão reclamando participação maior no governo, as promessas feitas, quando, de repente, entrou a cavalaria, entrou todos os órgãos de repressão organizados, e foi realmente um dos maiores massacres que eu vi na minha vida. E, como já sabia o que fazer, então eu agi como tinha que agir. Eu tinha que tomar condição ali, né? Milton, voltando à parte profissional, o que que você fez mais? Teatro, cinema ou televisão? Quantitativamente. Eu acho que eu fiz os dois. Os três, melhor dizendo. Acho que eu fiz os três de maneira equilibrada. Durante o tempo que eu trabalhei em televisão, fiz também teatro. Eu fiz cinema. Eu ganhei prêmios em cinema. Fiquei muito feliz em ganhar prêmios em cinema. Eu acho que eu fiz equilibradamente. Eu fiz algumas coisas boas na minha vida, eu acho. Mas o que te deu mais satisfação? Os três, quando é um bom projeto. É. Até não. Show, linha de show. Quando é uma coisa, sabe, bem curtida, bem transada, eu curto fazer. Honestamente, eu curto fazer. Eu acho que eu sou um belo escada. Sabe o que é escada, não? Escada, né? Para quem não... Bom, todo mundo vai saber, né? Mas para quem não souber, que esteja nos ouvindo, é aquele que prepara a piada. Como o nosso amigo Milan também é excelente escada. A gente sabe como preparar e botar o cara na porta do gol, né? Eu me considero uma excelente escada. Milton Gonçalves, eu gostaria de aproveitar a oportunidade para dizer que eu fiquei muito feliz quando o Arthur Poerner me convidou para vir participar da banca de entrevistadores que estão tendo essa oportunidade hoje de conversar tão francamente com você. E feliz porque eu poderei aproveitar a oportunidade para dizer publicamente que eu tenho uma profunda admiração por você e pelo seu trabalho, e você realmente dignifica o nosso povo de uma maneira muito concreta, correta, objetiva. Eu gostaria que isso ficasse registrado. E gostaria de fazer uma pergunta. Todo o sucesso que você justamente conquistou é motivo de cobrança por parte de pessoas radicais? Evidentemente, os seus pares vão te cobrar. E como eu sou também ativista, não só ativista ideológico, vamos dizer assim, social, socialista, vamos dizer assim, eu também sou ativista da minha etnia. Eu acho que a problemática, a questão negra no Brasil, ela se mistura profundamente com a questão das reformas sociais. Porque nessa grande pirâmide da sociedade brasileira, essa base é toda negra, é pobre, paupérrima. Como eu estava dizendo, é evidente, Ângela, quando a gente... Ana. Por algum... Ana. Ou Ana. Ângela, claro.
alusão a... Pois é, não é por causa dela, mas ela sabe. Eu sempre chamo, de vez em quando, a vida eu chamo de Angela, ela sabe que é Ana Davis. E, aliás, é até uma homenagem à grande lutadora. Ô, Ana, a gente, quando faz sucesso, seja branco ou preto, você é cobrado. É verdade. Então, como nós, nesse edifício social brasileiro, em que o negro é a grande maioria, a pobreza, e que luta desesperadamente para sobreviver culturalmente, ideologicamente, fisicamente, de todos os níveis, luta desesperadamente, é até natural que sabe, as pessoas te cobrem porque gostariam de estar no seu lugar, gostariam de fazer o que você está fazendo. Há uma cobrança muito grande. E o que mais me dói não é a cobrança do povão. Porque às vezes você sai, vai para uma determinada comunidade, o cara, pô, esse cara aí, mora na Zona Sul, em Rio de Janeiro, falando em Rio de Janeiro, rico, você tem grana doidado, rapaz, vem aqui fazer essa demagogia, pô, depois ele vai embora e eu fico aqui. Não acredita nos seus bons propósitos. E quando... Aí tá, até aí está tudo bem. Agora, quando você começa a transar numa área na qual você vê todos os dias que você conversa, que você troca ideias, que você oferece sugestões, porque tudo na vida é experiência, é trabalho, é resultado de trabalho. Então, de repente, determinadas coisas, você já tem uma experiência a oferecer. Ela pode ser aceita ou não, mas você tem uma experiência a oferecer. E, de repente, você é apelidado, por exemplo, por uma coisa que me irrita profundamente, é ser chamado de jabuticaba. Você sabe o que é jabuticaba? Jabuticaba é quando dizem que você é preto por fora e branco por dentro. Eu não sei muito bem como é que é isso, né? Mas tudo bem. Eu acho que qualquer pele, se você tirar, você tem uma camada branca. Eu também não sei como é que isso é, né? O contrário, né? É. Branco por fora e preto por dentro. O cara é preto com alma branca. Aí fica meio difícil. Então, eu sou cobrado, mas estou aí aberto para essa cobrança, porque é assim mesmo. Geralmente me cobram, por exemplo, que a minha mulher é branca. Quer dizer, minha mulher não chega a ser branca, ela é nortista. Ela se diz negra. Ela fez permanente nos cabelos, por causa dos filhos. Você é fundamentalmente um ator brilhante, talentosíssimo, já com história, na história do teatro brasileiro, e vitorioso, né? Uma carreira muitíssimo bem sucedida. Talvez por causa dessas cobranças é que você às vezes dá esse passeio pela área política e encabeça movimentos e faz esse tipo de coisa, seria isso? Não, Ana, eu acho que essas coisas estão um pouco dentro da gente, sabe? Eu acho que o fato de ser ator e de ter uma imagem que é ouvida, que é percebida, eu acho que é uma obrigação moral minha, Milton Gonçalves, porque eu vim dos estratos mais pobres da sociedade. E quando eu falo pobre, não é de brincadeira, não. É pobre mesmo. Eu sei o que é isso. É pobre mesmo de, às vezes, ter para comer quando tem, quando tinha... Na infância, um pedaço de angu. Você sabe que você é mineira. Angu com lobrobro? Angu não, com angu com couve. É que a coisa... Lobrobro é pior. Então, ou então aquele talo de... Taioba. Daioba. Não é a folha, não. É o talo da taioba, porque a folha já comeram. Então, de repente, você olha aquilo... Então, eu acho que hoje... Quando a gente anda nessas andanças, eu fui candidato, então andei por lugares muito pobres e houve como uma regressão, um processo de regressão, e de repente vê a extrema pobreza que existe nesse país. Você não precisa ir para o Nordeste, não. Você anda daqui, de onde nós estamos exatamente, do Rio Arte, você anda 10 quilômetros, 5 quilômetros, e você encontra gente que não tomou café da manhã. E aí você acha que você, como pessoa de projeção, tem a responsabilidade de ajudar no resgate desse pessoal? Já não diria obrigação, mas responsabilidade também. Uhum. Acho que eu tenho responsabilidade de usar esta coisa que eu adquiri na sociedade na qual eu vivo, a qual eu digo que é contraditória, que tem gravíssimos problemas sociais a resolver. Eu acho que eu tenho obrigação, sim, de ir para a televisão. Como fui ontem a um programa de televisão, fui lá falar, ué. Me perguntaram, eu falei que eu achava. Certo. Sabe? E a cada vez mais eu procuro, sabe, estar mais aberto comigo mesmo, porque tem muita coisa que eu não concordo. Eu acho que a responsabilidade do país é nossa. E digo isso com pureza d'alma, não é do presidente da República, não. Porque certo. Ele, você faz assim, ele sai. É nossa também. É nossa... Na medida em que nós exerçamos com profundidade e com seriedade a nossa cidadania. Na medida em que nós exerçamos com seriedade o nosso Estado democrático. Na medida em que nós
denunciemos todos os atos de violência contra a nossa integridade de cidadãos. Na medida em que a gente exorte os nossos companheiros não a votar em determinado sujeito, até pode ser, mas usar o seu voto para eleger pessoas que vão representá-lo dignamente e que estejam profundamente ligados com o seu processo de desenvolvimento. Não venderem os seus votos por um milheiro de tijolos, que um milheiro de tijolos não faz uma casa e um voto faz uma nação. Ou melhor, o voto faz a nação. Então, eu acho que a gente... Sabe, esse é o meu compromisso. Eu tenho filhos. Sim, você falou agora em filhos. Como é que você traduz essa problemática do racismo e essa vivência sofrida que você teve para os seus filhos, que já são garotos, classe média, bem nascidos, bem criados, com boas escolas, bem estudados? Eu procuro, evidentemente, que o próprio meio a gente procura ler em casa. Em casa é um meio que a gente procura ler, se informar, pelo menos ler jornais, ler um livro, ler outro. Meu filho faz letras. E não é por ser meu filho, não. Ele é uma pessoa rara, inteligente e muito, muito atilado. Ele é esperto. Ele não é bobo. Deles? O Maurício é o mais velho. A do meio tem uma rara habilidade de desenho. E a mais nova, ela quer ser médica. E tem, na minha opinião, talento para música. Sabe? Como outras coleguinhas dela, ela não é única, como outras coleguinhas dela, ela tem um talento para música. Então, o que passa para eles, por exemplo, eu não quero mais, Ana, eu não quero mais, e acredito que você também não queira mais, ser chamado de coitadinho. Lógico. Chega de chorar. Eu concordo com Chega você. De ficar dizendo que coitadinho da minha avó, coitadinho do meu avô, coitadinho dos meus... Não, eu quero me orgulhar dos meus antepassados. Eu quero lembrar dos meus antepassados como guerreiros, como trabalhadores, como tecelões, como operários, como o que for, como feiticeiros, gente que participou profundamente da construção desta cultura afro-brasileira ou de uma cultura africana anterior. Eu descobri mais ou menos de que região eu vim da África, porque eu fui à África e vi mais ou menos a região onde algumas pessoas eram muito parecidas comigo, inclusive encontrei com um cara mais parecido comigo do que meu irmão, isso é sério, nós dois levamos um susto. Então, eu sei que eu sou ali daquela região Nigéria, aquela é a minha área. Que é a Nigéria, aquela região, a região do Benin, onde quando o Guilherme da Normandia lá invadiu, quando o Guilherme da Inglaterra invadiu a Normandia com um exército de 7 mil homens, naquela região já tinha um império que tinha 200 mil homens em armas. Não que as armas sejam importantes, mas havia a organização social, já havia a civilização escrita, onde se fundia o ouro, o ferro, a agricultura, onde se tinha um relacionamento com a terra, com os elementos, muito saudável. E onde se você comia, não era esse grande deserto que é hoje. Então eu tenho mais é que ter orgulho dos meus antepassados. Eu quero saber dos meus antepassados, não heróis, mas cidadãos. Cidadãos plenos dentro da sua sociedade, atuando, trabalhando, agricultores, lavradores, como se diz, trabalhando com ferro. Enfim, cidadãos plenos. É isso que eu quero saber. Eu não quero. O que você aponta é o caminho da valorização da cultura negra dentro de uma integração social. Da cultura afro-brasileira, claro, porque Perfeito. Essa história do Brasil, estamos aqui ao lado de um escritor, essa história do Brasil ela precisa ser um pouquinho repensada. Não vai dar para repensar tudo, porque né, vai ser uma loucura. A roda da história não para, ela, né, ela é contínua. Então, não é reescrever, mas é levantar algumas questões importantes. Agora há pouco nós falávamos do André Rebouças. Imagine você como o André Rebouças deve ter sofrido. Imagine você como o Luiz Gama deve ter sofrido. Imagine você como o Machado de Assis, fundador da Academia Brasileira de Letras, deve ter sofrido. Né? Como todos esses negros que lutaram desesperadamente. Quer dizer, a história da minha raça, do meu povo, aleijadinho, a história da minha raça, do meu povo, neste país, não foi só uma história de coitadinhos. Eu me recuso a ser de luta, sempre de luta. Você falou que teu filho tem o Maurício, né? Maurício é um Maurício e Alda. Frente, Maurício, Alda e Catarina jogam pra frente. Sabe, eles jogam pra trás. Eles recebem a bola, mata e olha pra frente. O jogo deles é pra frente. Não é totó de lado, nem pra trás. É pra frente. É pra frente. Vão sofrer, evidente que vão sofrer. Ainda, claro, vão sofrer muito e sofrem. Por exemplo, a minha filha tem 18 anos, pra 19. É uma menina bonitinha. É, ué, uma neguinha bonitinha, pô. Sabe? Se eu fosse jovem e visse a minha filha, oh, que moça bonita, inteligente. Então, como ela
ela na classe social que ela vive, ela encontra dificuldades. Não de relacionamento, mas com rapaz, você entendeu? Qual é a jovem de 19 anos que não quer namorar, não quer ter o rapazinho que vai lá? E é difícil, eu estou revelando isso como experiência para outros. Entendeu? Pode ser até um segredo de família. A minha filha menor também tem um problema, que ela estuda num colégio onde o número de alunos negros é muito pequeno. Aí alguém pode dizer assim, então tira de lá e bota num colégio onde você tem preto. Mas não tem. Não e tem aí, esse colégio. Desmistifica essa integração que já que, se disse que existia ou que existe. Existe. Então, a luta deles, por exemplo, é se afirmar como gente, se afirmar como, sabe, bola pra frente. Como igual. Como igual. Sou igual a você, você não é melhor do que eu e eu não sou melhor do que você. Somos iguais e é bola pra frente. Eu acho que tem que ser por aí. Nós que já passamos, eu não, a minha geração na tua, você é garotinha, mas a minha geração tem que repensar, porque nós somos responsáveis por esse finalzinho de vida de... Sabe? De ser um bom escada para a geração anterior. Por isso que eu acho que como ator, como pessoa conhecida, que estou aqui dando uma entrevista, falando das coisas, falar das coisas do coração. Eu quero falar da história da minha aldeia, que ao falar da história da minha aldeia, eu vou ser universal. Eu não quero fazer grandes elucubrações literárias, porque eu também nem sei. Eu quero falar da minha experiência, da experiência dos que estão próximos a mim, porque esta experiência é fundamental para aqueles que vêm depois de nós. Ô Milton, só perdão, né? Tem uma coisa que em você que eu acho isso é fundamental, quer dizer, você é pobre, eu sou filho de gente pobre, operário mesmo. Agora, essa coisa tua concreta que é bom, quer dizer, não tem ter pena, também não tenho pena de autocomiseração comigo, não, a gente tem de encarar, ver a vida com otimismo, não é ficar que nem hiena, não. Agora, é muito engraçado as coisas, porque você hoje, como é uma pessoa vitoriosa, todo mundo... Não, vitoriosa, mas as letras estão pipocando aí. Exatamente, claro. Mas todo mundo só pensa, né, por exemplo, a Ana, que também é uma vitoriosa na carreira dela, nessa coisa. Agora, isso foi lutado, só estou me lembrando disso, porque nós estávamos conversando, e aqui a Rio Arte fica ao lado da Cal, que é o curso... E o Milton disse, pois todo dia estava na esquina, desceu uma negrinha muito bonitinha, não das mais bonitas, mas muito bonitinha, e virou para ele e disse, acabei de vencer uma batalha. O que é que você respondeu para ela? Agora que vai começar a luta, coitadinha. Numa escola, que é uma escola boa, você não pode dizer isso, mas é uma escola tipicamente, né? De classe média alta. De classe média alta, né? Porque você paga caro aí. Aí desceu a neguinha com aquele cabelinho black dela, bonitinho e tal, toda saracoteante. E disse, ô, Milton, como é que vai? Tudo bem? Tudo bem, como está, Arthur? Estou exausta, fiz um exercício agora, mas estou no final do meu curso, graças a Deus, 2 anos que eu estou nesta luta, nesta guerra. Se minha filha, a guerra vai começar agora. Porque ela vai ter que pensar na dramaturgia brasileira, no espetáculo brasileiro, na cultura brasileira, onde a gente está inserido, mas não está inserido da maneira como a gente gostaria de estar. Né? Eu até te pergunto, como é que você lida com essa ausência, essa escassez de papéis para atores negros nas novelas de televisão? Perdão, sabe por quê? Fala aqui. As novelas ainda não entraram na grande preocupação. Ela não conta, né, Cris? Ela conta uma parte da vida do povo. Ela não conta o geral. Nunca contou uma história a partir de que a protagonista fosse a empregada negra da casa do doutor fulano de tal. Eu quero perguntar. O enfoque é o seguinte: tem a empregada negra, nisso. Mas é contada sempre mas a partir do enfoque do doutor fulano de tal. Eu sempre penso nisso. Outra coisa, o trabalho é muito pouco colocado nas novelas. E quando isso é uma coisa que uma vez estive conversando com a Soninha Braga, que é uma pessoa de uma cabeça muito boa. O trabalho que é a coisa mais bonita que a gente tem na vida da gente, o trabalho, é colocado de uma maneira negativa. O cara está sempre invocado de trabalhar, fica torcendo para ter feriado, o trabalho é uma coisa maçante. Ué. Milton, eu só vim te conhecer pelo trabalho. É no trabalho que a gente se conhece, a Ana, o Poer, né? 80% da vida da gente, 80% das tuas amizades, 80% das tuas relações, são em função do teu trabalho. E vou reclamar até morrer. É que o problema não é você fazer o porteiro, fazer a empregada, a cozinheira. Não é esse o problema. O problema é você rechear este empregado, este porteiro, este motorista de vida e de verdade. Ele tem pai, tem mãe. Tem pai, tem mãe, tem irmão, tem namorada, tem caganeira, tem pesão. Ele pensa, né? Burro. Então, geralmente aparece como o lado folclórico, como tintura folclórica brasileira, que é integrado. Mas a gente percebe, nós que somos escritores,
percebemos que os autores, os dramaturgos de novela, eles têm muita dificuldade em desenvolver os personagens negros. Eles, às vezes, até têm muita boa vontade. Eles criam, como ultimamente nessa novela Mandala, uma família negra. Grande Otelo, Ruth de Souza, né? Milton Gonçalves, Aida Lerner. Mas depois a coisa se perde. A partir dessa família, os personagens tem outro problema. São sempre apêndice. Eles nunca, por exemplo, eu não vou contar uma história. Vou contar uma história que tem uma família negra. A televisão também não quer contar. Não quer, exatamente. Sabe por que a televisão não quer contar? Porque não tem mercado que reclame. O dia que nós sempre falamos que nós somos 60% da população brasileira, o dia que esse 60% da população brasileira parar e começar a reclamar uma participação mais profunda na sociedade brasileira, não só na televisão, isso vai refletir também na televisão. A televisão é um reflexo das coisas. Eu estou me lembrando agora de um fato que ocorreu na década de 60 e o Walter Campos participou de alguma forma disso. Eu trabalhava no Correio da Manhã e já era muito amigo de Jorge Coutinho e Jacira Silva. E de Genane Machado. Desse pessoal que, inclusive, me chamou a atenção para um caso, que foi o caso daquela novela Cabana do Pai Tomás, em que pintaram o Sérgio Cardoso de negro para fazer o papel principal. E eu me pergunto, se havia um Milton Gonçalves, por que não deram um papel O Milton até que era garotinho na época, mas o pior foi quando houve um romance. Mas eu tive problemas. Houve um romance. Isso é que entre foi Jorge Coutinho e Genane Machado, numa novela chamada Passo dos Ventos. Que houve telefonemas. Porque era uma moça da sociedade que namorava um motorista, uma coisa assim. Era uma branca com negro. E não aceitavam. Não, os telespectadores não aceitavam. Então, nesse prefácio, é uma sul-africana que faz o prefácio, casada com um brasileiro, radicada no Brasil. E ela observa, faz muitas comparações entre o racismo visível e ostensivo da África do Sul e o racismo invisível que é praticado no Brasil. Na África do Sul, visível, e aqui o invisível. Eu queria perguntar ao Milton o seguinte: você já foi alguma vez alvo ou vítima de manifestações explícitas de racismo? Alvo de manifestações explícitas de racismo. Quando era mais jovem e mais conhecido, fui. Menos conhecido, fui. Claro, na medida que fui cada vez mais conhecido, as pessoas também temem. Eu também fui aprendendo a me defender. E eu vou até a agressão física, se for o caso. Estou falando sério. Não admito que me discriminem. Não sou negro, eu sempre digo. Não sou negro, não sou crioulo, não sou neguinho, não sou moreno, não sou mulato, não sou escurinho, não sou café com leite. Eu sou negro. Quer me chamar, me chame de negro, que eu fico numa boa. Já fui alvo, sim. Claro que eu fui alvo. Recém-casado com a minha mulher, que é nortista, que é branca, ela grávida do meu filho, ia ver apartamento. Com ela estava tudo bem. Pois não, madame, claro. Disse, olha, então meu marido vem tratar. E quando eu chegava, o apartamento já estava alugado. Isso, 3 horas depois, o apartamento já estava alugado. Há 3 anos, mais ou menos. Você já conhecido? Já conheci. Há 3 anos, eu vou te contar só dois fatos. Há 3 anos, mais ou menos, na rua Senador Vergueiro tem um edifício que tem uma aparência tradicional. Lá mora uma amiga nossa do coração, que costurava para minha mulher desde o tempo dela solteira. Ela era costureira individual, né? E ela gosta muito, e tem nós temos uma relação de amizade muito grande com ela, com o marido dela. E a minha filha como sobrinha dela, como parente dela. De vez em quando ela telefona para minha casa, agora não, porque ela está morando mais longe. De vez em quando ela telefona e fala assim, olha, vem cá, queridinha, que eu fiz um vestido. Ela tem as medidas. Fiz uma blusa, um vestido, uma saia para você. Então, é uma relação de amizade muito profunda com ela. Minha filha saiu um sábado, de sol, verão, só 3 anos, 2 anos e meio. Saiu e foi lá. Voltou mais ou menos meio de 11h30, mais ou menos. E falou, olha minha filha, demorou? Não, tudo bem, pai, o que foi? Mas sorrindo, ela não tinha percebido. O que que houve? Tudo bem lá? Pegou outro? Não. Agora que eu estou me lembrando de uma coisa, pai. Na hora que eu estava entrando, o porteiro me chamou e disse que eu não tinha que entrar por ali. O sangue já começou a ferver. Como é que ele foi? Não, disse que quando ele me chamasse, era para eu atender e que não era para eu entrar ali.
Então eu peguei o meu carro, que era do ano, novo, botei a minha filha atrás, botei um tênis, eu tinha 2 anos a menos, menos 10 quilos, dei a volta, fiz questão de parar exatamente, esperei sair um carro, parar exatamente em frente ao carro, ao prédio, e fui, perguntei para ela, qual foi o homem que disse para você que era? Ela apontou, foi aquele lá. Então, eu o chamei e disse tudo que eu deveria dizer para ele. Sabe? Milton Gonçalves, depois de tudo que você já fez, inclusive voar de asa delta, qual o sonho que você ainda embala? Qual o desejo que você não realizou? Olha, evidentemente a gente tem sonhos, vários níveis de sonho. No nível social, que a gente consiga, se não transformar esse país, mas que a gente dê início, eu ainda com vida, de uma grande modificação social neste país, levar a sério esse povo sofredor, faminto, fazer verdade aquele Eldorado que todos nós desejamos legar para os nossos filhos e netos. No nível profissional, é poder realizar uns 2 ou 3 projetos de cinema que eu tenho na cabeça e que ainda não consegui tornar verdade, mas que estão dentro da minha cabeça. Espero, nos próximos meses, pelo menos encaminhá-los para tornar verdade. No nível emocional, eu acho que eu tenho a paixão, o amor daqueles que me cercam, dos meus amigos, e tenho também, com toda certeza, o ódio daqueles que me odeiam. A ambos eu agradeço. Aqueles que me amam, evidentemente, por me amarem, e aqueles que me odeiam por algumas vezes indicarem algumas falhas que eu tenha no meu caráter. O que é bom, às vezes, o inimigo indicar algumas coisas que você... porque vai procurar suas feridas para machucar. É isso, é continuar vivendo da maneira mais digna possível, fazer algumas peças de teatro, por exemplo, fazer uma adaptação, ainda penso fazer uma adaptação do Cyrano de Bergerac, já que a anomalia do Cyrano é nasal, então ao fazer a adaptação do Cyrano de Bergerac, fazê-lo com uma característica da minha raça, que é fazer um Cyrano, com outro nome, evidentemente, de bunda grande, e que seja um grande versejador, ou numa comunidade dessas carente, ou na favela, ou onde quer que seja, fazer umas peças de teatro que falem a história, contem a história da minha aldeia. Meu Deus do céu, que mais? Retomar um pouco, se possível, porque a gente já não tem mais gás, nem paciência. Retomar um pouco aquilo que foi feito no tempo de nós, no Teatro de Arena Jovem, que é um pouco a responsabilidade que nós passamos para os nossos filhos. Nosso querido Pelé, ele me disse uma frase que eu acho que eu gostaria de repetir sempre que possível. Ele disse que acha que entre os negros brasileiros falta amor, falta união. Você é da mesma opinião que ele? Não, discordo do Pelé. Acho que tem muito amor entre os negros brasileiros. O que existe é muita frustração também entre o povo brasileiro, e o negro não é imune a isso. Essa frustração, essas coisas que não se realizam, essas coisas que não se reconstroem, por exemplo, ideológico, politicamente, socialmente, né? O país tem tudo. O país é a quinta produção agrícola e a 8ª economia do mundo. Isto relacionado deveria significar um país forte, um país rico, um país generoso para com seus... fome. Sem fome, para com todos os seus filhos. E esta não é a realidade. Então, essas frustrações que esse povo brasileiro tem, não é por desamor ao seu semelhante. É por falta de... quem é que pode amar alguém com fome? Quem é que pode amar alguém com falta de perspectivas? Eu até me estenderia um pouco, Poerna, se você me permitir, rapidamente. E eu fui a Cuba. E num dos lugares que eu fui, que nós dividimos o grupo lá, numa das cidades do interior de Cuba, uma das províncias que eu fui, nós fomos convidados para ouvir música típica cubana. E é uma emoção que eu guardo dentro de mim, vou guardar para o resto da minha vida. De repente, eu vi à minha frente 12 pixinguinhas, com a idade do pixinguinha. E uma negra, gorda, bonita, luzidia, que canta música típica cubana, ou seja, que é um pouco o nosso Partido Alto, é versejadora, é um pouco a coisa do Nordeste, diz o nome e ela vai e faz um verso para você. A calma e a tranquilidade que eles tinham no rosto,
nos rostos, na minha cabeça, na minha opinião, eram resultado da segurança que eles têm enquanto cidadãos cubanos, amparados sem benemerência pelo Estado cubano, porque contribuíram ao seu tempo e ainda contribuíam de uma forma bastante bonita e eficaz e vigorosa, contribuíam tocando música típica cubana para a manutenção do Estado cubano. Então o Estado cubano os ampara sem esmola, sem o ar de esmola. E essa coisa da aposentadoria para todos nós é um fantasma premente, porque acabou o trabalho, o que é que eu vou fazer amanhã? O que é que eu vou fazer? Isto cria um estado de ansiedade em todas as pessoas, evidente. Não é preciso nem eu explicar, eu estou falando mais para os nossos ouvintes. E isso pode ser confundido com falta de amor. Não é falta de amor, é ansiedade, é angústia pelo dia de amanhã. Essa minha desorganização é muito grande. E eu acho que eu já participei, entre papéis pequenos, aparições e papéis mais fortes, de mais de 80 filmes, eu acho. E como é que foi a sua participação no Natal da Portela? Porque nós todos lemos, a imprensa brasileira informou, sobre a consagração que você recebeu em Cannes, onde o Brasil esteve representado pelo Natal da Portela. Ou o Natal da Portela concorreu a uma mostra paralela? Não. Estava na Semana dos Realizadores. Junto com o Quarto de Empregada do Bruno Barreto, que mais? Nossa, foram os dois filmes que foram brasileiros que foram apresentados aí. Porque o Natal da Portela é uma coprodução franco-brasileira. O filme é o filme, Buerno. É difícil você falar sobre o filme. Foi difícil fazer essa personagem Natal da Portela? Foi difícil. Foi difícil e ao mesmo tempo teve um lado fácil. Eu sou espiritualista, é engraçado isso, né? Mas eu sou espiritualista. Eu vou contar uma coisa que vai dar o retrato do filme para mim, sem que eu entre em outras considerações. No primeiro dia que eu vesti uma roupa para fazer uma cena, 2 anos atrás, que foi em pleno carnaval, em que eu vesti uma roupa para filmar uma cena na passarela do samba, eu digo a você, com pureza da alma, na medida que eu fui colocando a calça, que era uma calça azul, que era da Portela ainda, com o chinelo que o Natal usava, que compraram igualzinho, na medida que eu fui experimentando prender meu braço direito, porque ele só tinha a canhota, então estava procurando espaço para disfarçar o braço, o paletó tinha sido feito bem largo. Na medida em que eu já tinha visto muitas fotografias dele, tinha conversado com... Eu tenho uma relação de amizade muito grande com o Mazinho, que é o filho mais velho dele, que se colocou o bigode grisalho, em que se pintou o cabelo um pouco mais de branco do que os meus cabelos estão agora, em que eu botei o boné e que coloquei os relógios de ouro, relógio e anéis de ouro que ele tinha, chuveiro, etc., de diamantes. E foi como se ele tivesse do meu lado. É pela segunda vez que estou confessando publicamente. Foi como se ele tivesse do meu lado, Natal. Eu fui tomado de uma emoção muito grande. E eu sou muito chorão. Eu sou muito chorão. Quer me derrubar é me agradar, fazer um afago no meu coração, me derruba. E eu comecei a ficar emocionado. Os meus olhos ficaram marejados, porque eu sentia que o Natal estava ali, que a gente tinha tudo para fazer um excelente filme, que eram as primeiras tomadas. Eu saí dali, liguei para minha mulher e falei, olha, está acontecendo uma coisa fantástica aqui que eu não sei te explicar, eu estou falando para você que eu não posso falar isso para ninguém. Era como se o Natal estivesse do meu lado. Então, por este lado, Buerner, por fazer esta personagem tão controversa, esta personagem tão fantástica, um homem que saiu da mais profunda miséria e que amealhou milhões e milhões e que destinou sem alarde, sem publicidade, tudo isso a atividades de benemerência, a hospitais, a casas, orfanatos, a pessoas individuais, sabe? Tudo isto foi... Fazer esse personagem foi uma experiência para mim maravilhosa e fantástica. Eu espero que o que está na tela passe isso. A homenagem que foi feita ao filme, evidentemente a mim, que faço o personagem título, a saída da Semana dos Realizadores, foi uma coisa que me derrubou, afagou meu coração demais. E eu me caguei todo. Chorei feito um bezerro desmamado, porque foi muito forte para mim. Foi muito forte. Foi como se novamente o Natal estivesse ao meu lado
naquela pequena cidade da Côte d'Azur, né? E como se eu estivesse do meu lado, recebendo junto as homenagens daquelas pessoas que aplaudiram com muita força e com muito carinho o filme Natal da Portela. Milton, você é mineiro como eu. Sou. E sou montanhês. Pois é. Monte Imagina Santo... dizer que eu não sou. Monte Santo, para você hoje, é como Itabira foi para Carlos Drummond de Andrade durante muitos anos, apenas um retrato na parede? Não, eu fui a Monte Santo depois de muitos anos de vida, correndinho. Eu fui sair de Posto de Caldas com a minha mulher e minhas duas filhas. Meu filho não foi. E nós demos um pulinho a Monte Santo. Aí cheguei lá, encontrei um cara lá que disse, olha, te conheço e tal, e vou levar no lugar onde você nasceu. Aí deixei meu carro embaixo, entrei no Fusca dele, estou contando rapidinho. Aí subimos a montanha. Chegou num lugar chamado Cavacundo. Tinha três casas, era uma fazenda velha, onde tem lobo guará do tamanho de um burro. Ele disse assim, olha, pelas minhas pesquisas, você nasceu numa destas três casas, que eram muito próximas. E eu olhei aqui e falei, meu Deus do céu, eu nasci aqui, daqui para o mundo. Então, renovou-se, embora eu tenha ficado pouco tempo, a grande verdade é essa, eu tenho dentro de mim, assim, uma cálida lembrança da cidade onde eu nasci, e embora eu tenha me criado em São Paulo e tal, eu continuo montanhês. Agora, Milton, depois do Natal da Portela, você já tem outro filme em que esteja trabalhando, ou já está convidado para participar de outro filme? Tem um projeto com Paulo Jacó, que é um escritor amazonense, de fazer, transformar em filme um livro dele. Tem um outro projeto, será que vale a pena contar? Vale a pena contar, assim que ele fica registrado. É o Fausto, de Goethe, fazer uma adaptação, que eu já falei com algumas pessoas sobre isso. Houve um Faustinho da Mangueira aqui, né? É, exatamente, é esse mesmo, Faustinho. É o Faustinho da Mangueira, que é do Coutinho. Ideia é essa, que é a ideia fantástica do homem, né? Do homem que quer se renovar sempre, né? Que faz todos os acordos possíveis, né? Para manter a sua... Isso em cinema ou teatro? Não, cinema. Teatro, eu tenho um plano com o Guarnieri, o Guarnieri deve estar pensando, escrevendo, fazer, seguindo essa linha de personagens populares e sendo negros, a gente une o útil ao agradável, sem racismos, de fazer o Gregório Fortunato no teatro. É o ponto de vista do oprimido. Porque todo mundo contou a história da República, não é? Sobre todos os ângulos, menos do lado dele. Ele foi o anjo negro, foi o demônio, foi o que transformou em mar de lama, etc, etc. O bode expiatório. Agora, vamos tentar contar a história do lado dele. E há um projeto de cinema também, desse diretor que realizou O Homem da Capa Preta, de fazer o Gregório no cinema. E já falou comigo, quer dizer, mandou um recado para mim algum tempo atrás, que provavelmente eu faria o personagem dito, embora o Gregório fosse um homem grande, mas cinema já resolve tudo. O Tostino e Mifune é mais baixo do que eu, e no cinema parece que é um gigante. É o maior samurai, né? Conta como é que foi ter encontro com o Tostino e Mifune. No coquetel que teve, que é muito engraçado, né? Curti rapidinho. Fomos convidados para um coquetel com o Toshiro Mifune no César Palace, né? E eu emocionado, porque continua sendo, para mim, um dos maiores atores do mundo, Toshiro Mifune, cinema japonês. E eu conversando com o pessoal, né, da colônia japonesa, né, no Rio de Janeiro, em São Paulo, ele fala inglês, não, ele não gosta de falar inglês, ele detesta, não, mas ele fala inglês. Ele fez aquele filme com o Lee Marvin, no Inferno no Pacífico, não, mas ele não gosta de falar inglês, não, mas eu vou falar com ele inglês e tal. De repente, vou encurtar. De repente, não tocou o gongo, mas na minha cabeça tocou. Entra o Toshiro Mifune, desse tamanho. Eu digo, meu Deus do céu, Toshiro. Aí vem uma senhora apresentando, ela traduzia tudo. E ia pra cá e tal. Aquele salão enorme, né, o coquetel. Aí depois que apresentou todo mundo, todo mundo meteu aquela frase japonesa, né? Aiô, namastá! E tal, e todo mundo, né? Aí ficou meio perdidão, navegando e tal, né? Aqui e tal, ele ficou, né? E eu olhando pra ele pra ver se... Né? Aí ele olhou para mim e veio na minha direção. Aí o japonês do lado, pergunte para ele se ele está gostando, né, dessa primeira viagem ao Brasil. Aí, na minha cabeça, eu inventei uma história que ele devia estar... Que ele estava com uma japonesa ótima, linda, né, uma jovem, que era a namorada dele. Linda japonesa. Né? Eu inventei a história na cabeça dele. Ele devia estar pensando assim... Eu estou aqui no Rio de Janeiro, agora aquele negão, eu vou conversar com aquele negão ali, que ele não fala japonês mesmo.
Na primeira oportunidade eu me mando. Foi quando ele se aproximou e eu vou tradutor, diga a ele se ele está gostando da viagem. Aí o japonês, ele. E olhando na minha cara. E eu pensando, agora quando esse negão parar de falar, eu vou embora. Pego a japonesa, levo para o meu apartamento, vou embora. E ele ficou me olhando. Aí ficamos alguns segundos olhando para ele assim. Eu disse para ele em inglês. E em inglês eu disse para ele, é um prazer conhecer o senhor, porque eu tenho visto muitos dos seus filmes desde muito tempo. E o senhor é uma. O senhor é um monumento do cinema japonês. Ele ficou me olhando. Aqueles segundos ficou me olhando. Né? Você falou não, não, ele não traduziu nada. Ficou olhando na minha cara e eu pensei comigo. Ele, foi eu que inventei depois. Agora que eu vou pegar esse negão. Ele fez. Thank you! E foi embora. E foi embora mesmo. Aí eu pedi um autógrafo para ele. Ele pegou um cartão. Eu já estava com a caneta e com o respectivo cartão. Ele fez. Eu não entendi porra nenhuma que estava aqui. E ele foi embora. Mas continua sendo um dos maiores atores do mundo para mim. Milton, vamos voltar àquele ciclo de Monte Santo para o mundo. É. O Natal da Portela foi o seu maior êxito assim, em termos internacionais? Não, não é isso internacional. Madame de Satã, filmes foi, bons, né? Eu fiz Madame Satã. Que Madame Satã? Rainha Diaba. Rainha Diaba, que foi um excelente filme. O Rei do Rio, foi um excelente filme. Meu Deus do céu, que mais, pô? Eu fiz vários, alguns Lúcio filmes. Flávio, né? Lúcio Flávio, 132, foi um excelente filme para mim. Eu acho que ultimamente, nos últimos 8 anos, nos últimos, desde 74, foi o grande momento, com uma participação boa em 59. A Cidade Ameaçada, também em 59, foi um belo momento de cinema para mim. É, e quando sente que esses interesses estão sendo contrariados, principalmente comercialmente, eles tendem a se associarem e, através de uma associação, pressionar, vamos dizer, o empregador. Você não acha que os atores negros e manequins deveriam tomar esse tipo de atitude? Que devia se organizar a Sociedade Negra Brasileira para exigir a presença da sua cara nos meios de comunicação. Agora, enquanto isso não vem, eu acho que seria, não sei, Ana, vocês sabem o meu pensamento, mas eu fico com muito medo de que isso se transforme numa coisa preconceituosa. Eu acho que nós deveríamos nos unir todos em torno do nosso sindicato no sentido de exigir, uma das coisas que eu acho fundamentais, é percentual na participação. Isso eu acho. Eu acho que deveria ser obrigatório, como nos Estados Unidos, que os negros americanos ganharam através das lutas pelos direitos civis, a obrigatoriedade de mostrar negro sim na sociedade americana. Sabe, é, qualquer lugar que apareceu, tem que aparecer o negro. Nos comerciais, nas novelas, tudo, os apresentadores. Tudo aparece na percentual, vida. Como aparece na vida, que é uma verdade. Sem problema nenhum, tem que aparecer. É, não podemos prosseguir com a entrevista, porque tem um tempo delimitado e temos certeza de que o Milton ainda teria muitas coisas para dizer, porque ele tem uma participação grande na área artística brasileira e também na área política. Em todos os campos, o Milton é uma presença grande na vida cultural brasileira. Então, lamento muito a gente não poder ter mais tempo ainda para entrevistá-lo. Essa entrevista vai sair no próximo livro do Projeto Perfil. Posso fazer um pedidinho? Rapidinho? Eu acho que é da Bolsa de Valores que promove isso. A Bolsa com o Sindicato dos Escritores. Sindicato dos Escritores. Então, eu acho que o Sindicato dos Escritores deveria começar a escrever algumas coisas que tenha bastante negro, para contar um pouco também da história dos países. O Sindicato dos Escritores. Trazer escritores negros, estimular. E a Bolsa de Valores financiar. Botar uma graninha, financiar aí uns filmezinhos desse ano de 1988, porque vocês só vão ser incomodados em 2088. Fica aí a sugestão aí. Eu agradeço muito, em nome do sindicato, também da Bolsa, ao Milton Gonçalves, e aos entrevistadores, Ana Davis, o Francisco Milani, que teve que ir embora, e o Walter Miranda Campos. Walter Miranda Campos. Muito obrigado.